sobe, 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 não para. Acelera, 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 deu. Olha, terminando a ativação de glúteos, você vai usar essa musculatura, tá? O que você vai fazer? Pisa pro lado, desce, volta. Pisa pro lado, desce. É um pequeno agachamento lateral. Pequeno agachamento lateral. Boa. Isso, isso, isso. É um pequeno movimento, lateralmente. Isso, muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Saiu no esquema de novo pra finalizar. Sobe, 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 sobe. Não deixa cair. Lá em cima, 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 na busca. Vai, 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 vai.